E assim,
Antes de estar no microfone, a todos, sem exceção, muito obrigado em nome de todos aqueles que estão deste lado. Isto aqui vemos, dá muito trabalho, a sorte de facto dá muito trabalho e é preciso trabalhar muito para que estas coisas maravilhosas aconteçam. E portanto, em meu nome, e tenho a certeza que falo por todos, muito obrigado a todos vocês por este bocadinho grande que aqui nos proporcionaram. Muito obrigado. Bem? Não teríamos capacidade de dar força a todos, mas a vocês todos, muito, muito, muito obrigado. São os maiores, são os verdadeiros campeões. Muito obrigado também. Supostamente estava a ter acabado à meia hora. Bom, okay. Peço desculpa a toda a gente pelos pequenos atrasos. Aquelas coisas da definição dos bilhetes, às vezes a comunicação não se faz da melhor maneira, mas pronto, ou nos resulta, sei lá. Mas fazemos o melhor possível no meio de provas. O trabalho que aqui está é intensivo. Claro, para se fazer estas coisas não se fazem outras. Às tantas, de um outro ponto de vista, não se desenharam claves de sol, não se desenharam cinemas, essas coisas todas. Fizemos música, é um espaço onde tem que haver regras, mas a ideia é pôr coisas cá por fora, energia. A música depois aprende-se de outra maneira, das tantas, num aspecto mais formal. A ideia é criar situações, criar inputs, estímulos. Bom, vamos acabar. Peço que o belo hora tardia. Há pessoas chateadas, mas pronto, amanhã também, para o café. Depois, sexta-feira, vamos ganhar na Espanha. Não se esqueçam, se quiser, apareçam quinta-feira. Se não ganharmos, temos perdemos. Isso também. Se eu era, aquilo não é a mesma coisa. Vamos cantar a última música. Sexta-feira, à Real. Então, não se esqueçam, podem aparecer. Agora vamos acabar a última música e depois nós vamos sair. Não sei porquê, então nós vamos sair todos e depois lá fora, na esplanada, no terraço, estão pontos de encontro. Ou seja, nós vamos sair alegremente, podem cantar, podem fazer como se quiserem. Nós vamos atravessar a plateia. Tenham calma e depois nós esperamos por vós lá fora, está bem? Há pontos de encontro naquela esplanada, naquele agradecimento, pontos de encontro, por aí, está bem? E desculpem o agradecimento.